Atos, no capítulo 8, verso 1, diz: E Saulo estava ali consentindo na morte de Estevão, e naquela ocasião desencadeou-se grande perseguição contra a igreja em Jerusalém. Todos, exceto os apóstolos, foram dispersos pelas regiões da Judéia e de Samaria. Alguns homens piedosos sepultaram Estevão e fizeram por ele grande lamentação. Saulo, por sua vez, devastava a igreja, indo de casa em casa, arrastava homens e mulheres e os lançava na prisão. E os que haviam sido dispersos pregavam a palavra por onde quer que fossem. Indo Filipe para uma cidade de Samaria, ali lhes anunciava Cristo. Quando a multidão ouviu Filipe e viu os sinais miraculosos que ele realizava, deu unânime atenção ao que ele dizia. Os espíritos imundos saíam de muitos, dando gritos, e muitos paralíticos e mancos foram curados. Assim houve grande alegria naquela cidade. E um homem chamado Simão vinha praticando feitiçaria durante algum tempo naquela cidade, impressionando todo o povo de Samaria. Ele se dizia muito importante, e todo o povo, do mais simples ao mais rico, dava-lhe atenção e exclamava: este homem é o poder divino conhecido como o grande poder. Eles o seguiam, pois ele os tirava iludido, os havia iludido com sua mágica durante muito tempo. No entanto, quando Filipe lhes pregou as boas novas do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, creram nele e foram batizados, tanto homens como mulheres. O próprio Simão também creu e foi batizado. E seguia Filipe por toda parte, observando maravilhados grandes sinais e milagres que eram realizados. Os apóstolos em Jerusalém, ouvindo que Samaria havia aceitado a palavra de Deus, enviaram para lá Pedro e João. Estes, ao chegarem, oraram para que eles recebessem o Espírito Santo, pois o Espírito ainda não havia descido sobre nenhum deles. Tinham apenas sido batizados em nome do Senhor Jesus. Então Pedro e João lhes impuseram as mãos e eles receberam o Espírito Santo. Vendo Simão que o Espírito era dado com a imposição de mãos dos apóstolos, ofereceu-lhes dinheiro e disse: deem-me também este poder, para que a pessoa sobre quem eu puser as mãos receba o Espírito Santo. E Pedro respondeu: pereça com você o seu dinheiro. Você pensa que pode comprar o dom de Deus com dinheiro? Você não tem parte nem direito algum nesse ministério, porque o seu coração não é reto diante de Deus. Arrependa-se dessa maldade e ore ao Senhor. Talvez Ele lhe perdoe tal pensamento do seu coração, pois vejo que você está cheio de amargura e preso pelo pecado. Simão, porém, respondeu: orem vocês ao Senhor por mim, para que não me aconteça nada do que vocês disseram. E tendo testemunhado e proclamado a palavra do Senhor, Pedro e João voltaram a Jerusalém, pregando o Evangelho a muitos povoados samaritanos. Um anjo do Senhor disse a Filipe: vá para o sul, para a estrada deserta que desce de Jerusalém a Gaza. Ele se levantou e partiu. No caminho encontrou um eunuco etíope, um oficial importante, encarregado de todos os tesouros de Candace, rainha dos etíopes. Esse homem viera a Jerusalém para adorar a Deus, e de volta para sua casa, sentado em sua carruagem, lia o livro do profeta Isaías. E o Espírito disse a Filipe: aproxime-se desta carruagem e acompanha. Então Filipe correu para a carruagem, ouviu o homem lendo o profeta Isaías e lhe perguntou: o senhor entende o que está lendo? E ele respondeu: como posso entender se alguém não me explicar? E assim convidou Filipe para subir e sentar-se ao seu lado. O eunuco estava lendo essa passagem da Escritura. Ele foi levado como ovelha para o matadouro, e como cordeiro mudo diante dos tosqueadores, ele não abria sua boca. Em sua humilhação foi privado de justiça. Quem pode falar dos seus descendentes, pois a sua vida foi tirada da terra? E o eunuco perguntou a Filipe: diga-me, por favor, de quem o profeta está falando, de si próprio ou de outro? Então Filipe, começando com aquela passagem das Escrituras, anunciou-lhe a boa nova de Jesus. E prosseguindo pela estrada, chegaram a um lugar onde havia água. O eunuco disse: olhe, aqui há água. Que me impede de ser batizado? E disse Filipe: você pode, se crê de todo o coração.
E o eunuco respondeu: eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Assim deu ordem para parar a carruagem. Então Felipe e o eunuco desceram à água, e Felipe o batizou. E quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Felipe repentinamente. E o eunuco não o viu mais, e cheio de alegria, seguiu o seu caminho. Felipe, porém, apareceu em Azoto, e indo para Cesareia, pregava o Evangelho em todas as cidades pelas quais passava. Amém? Deu ou não deu uma leitura para a semana toda? Deu, né? Um capítulo todinho. Todinho. Fico impressionado como uma pessoa cheia do Espírito Santo de Deus, como uma pessoa sintonizada e batendo no mesmo ritmo do coração de Deus, uma pessoa que decidiu estar de maneira afinada, sintonizada no Senhor. É claro, isso é possível pela plenitude do Espírito Santo na vida de alguém. Felipe tinha passado por diversas situações, estava num verdadeiro avivamento, estava passando por um momento inexplicável numa cidade em Samaria. Coisas maravilhosas estavam acontecendo, Deus estava se movendo de maneira inexplicável e fazendo maravilhas através dele. Embora note-se que os apóstolos ainda não haviam chegado, e quando vieram, vieram para fazer uma parte que ele não estava fazendo. Ele estava batizando as pessoas em águas, em nome de Jesus, mas ainda uma outra parte ele não estava fazendo, que era impondo as mãos para que recebessem o batismo com o Espírito Santo. Mas havia um alvoroço, e vocês viram aqui que um homem proeminente na cidade, um homem importante, muito interessante, a quem muitos seguiam, porque de fato fazia, pelo poder de Satanás, alguns milagres e adivinhações, e essas pessoas, a Bíblia mesmo diz, de maneira enganosa, sendo iludidos, acompanhavam esse cara que se converteu, se entregou ao Senhor e desceu às águas, se transformou um membro da nova igreja. Da nova igreja. Mas entendeu errado as coisas e achou que poderia, assim como quem sabe ele vendia os seus poderes mágicos, ele quem sabe creu que também poderia comprar desse novo poder que chegou na cidade. Que era o poder de as pessoas serem cheias do Espírito Santo. E ele então oferece dinheiro aos seus novos pastores e amigos. E pela primeira vez nesta versão não, mas em outras versões diz que Felipe mandou ele para o inferno. Primeira vez que eu vejo na Bíblia alguém mandar alguém para o inferno. Vai tu e esse teu dinheiro para o inferno. E ele ficou arrepiado e disse: pelo amor de Deus, orem por mim para que isso não aconteça comigo. Mas no meio desse avivamento maravilhoso, Felipe é despertado por uma voz do Espírito Santo que diz para ele: olha, tem pessoas especiais, pessoas no meu coração, eu tenho olhado para algumas pessoas, eu tenho marcado algumas pessoas, existem momentos especiais na vida de alguém, e eu preciso que você seja meu parceiro nisso. Pessoas que não serão alcançadas por este avivamento, não serão alcançadas pelo que está acontecendo aqui. E eu preciso agora que você seja rápido para isso. Porque não obstante Felipe tenha encontrado ali um homem com um coração cheio de orgulho, cheio de más intenções. Havia um homem numa estrada que era um homem de bem. Um homem que aparentemente não precisaria de muita coisa mais na vida. Um homem temente a Deus. E eu quero falar isso porque vocês estão numa reunião de adolescentes cercados por outros adolescentes. Pessoas que provavelmente também acreditam que não precisam conhecer a Jesus, porque já são tementes a Deus e já são pessoas do bem. Já têm uma família bonitinha, já moram num lugar legal e são pessoas que não fazem mal para ninguém. E às vezes isso nos intimida.
Às vezes isso nos intimida, porque é possível pensarmos que dentro daquelas mansões, ou que num estereótipo de uma pessoa que parece ser bem resolvida, de alguém que até debocha do teu comportamento e dos limites que você impõe a você mesmo, às vezes a gente pode pensar que esse tipo de pessoa não está sentindo o vazio, não está sentindo falta. Uma falsa impressão de que as pessoas na nossa cidade estão encontradas. Elas agora não estão pensando em Deus, porque não lhes falta nada. E a tendência do homem é achar que precisa de um salvador quando está perdido. Apenas quando está com uma dor terrível, uma doença terrível, um casamento terminando, uma crise tremenda, financeira, que precisa. Mas na verdade, lá no interior de cada ser humano, lá no interior, escondido, por trás da gravata, por trás dos portões, por trás da limusine, por trás daquela alegria que parece no seu rosto, por trás disso, das melhores roupas e das melhores marcas, por trás disso, há um homem sedento de Deus e perdido de propósito, sem significado na vida. Então hoje eu quero orientar você a entender que cada pessoa, por mais bem resolvida que pareça, é alvo do amor de Deus, e Deus precisa de você para encontrar essa pessoa. Deus quer usar você para encontrar essa pessoa. Sim, aquele colega, sim, aquela colega, sim, aquele vizinho que você às vezes timidamente pega a sua biblinha para vir no culto, meio que escondendo ela, meio que dizendo assim: sim, é, pois é, eu vou de novo domingo para onde? Para a igreja. Esse é o meu programa. O meu programa é ir na igreja. Às vezes, quem sabe, até você dá uma disfarçada, para ninguém pensar que você é tão religioso assim. Esse homem era um judeu, etíope, negro, portanto, que tinha uma alta posição, era um eunuco, era um homem especial na época, que podia cuidar do tesouro dos reis, dos haréns dos reis. Ele era alguém bem diferente do restante das pessoas. Não tinha família, não tinha herdeiro, ele não tinha filhos, ele não tinha esposa, não tinha família. Na verdade, ele é a melhor pessoa para cuidar do tesouro da rainha. Ele vai roubar para quem? Para quem ele vai deixar o que ele roubou? Então, na verdade, ele era um ótimo funcionário, e o texto diz que era um alto funcionário. Até porque, para fazer uma viagem dessas a Jerusalém, para vir adorar ao Senhor, o cara tinha que ter realmente muita autoridade ou muita grana para vir numa carruagem especial, com motorista, com segurança. De fato, não podia ser qualquer um. Mas ele era um homem temente a Deus. Ele é um homem de bem. O texto diz, ele havia vindo a Jerusalém para adorar a Deus. Eu quero que você preste atenção nisso. A diferença entre um homem, uma criança, um adolescente do bem, e a diferença de alguém que, mesmo sendo do bem, precisa ter um encontro pessoal com Jesus. O Senhor Jesus tinha um negócio com aquele cara. O Senhor Jesus queria encontrar aquele cara. Não tinha encontrado com Paulo ainda, estava permitindo que Paulo fizesse barbáries, mas queria, antes de encontrar com Paulo, encontrar com aquele cabeçudo. E fez todo um projeto, eu digo que é a conspiração divina, para alcançar alguém. O Senhor conspirou a favor daquele cidadão. E nessa conspiração ele levanta Filipe e diz: te apronta, Filipe, calça os teus tênis, Filipe, te arruma, fica de pé, te veste. O anjo do Senhor disse a Filipe: apronte-se e vá para o sul, pelo caminho que vai de Jerusalém à cidade de Gaza. E diz, algumas versões dizem, pouca gente passava por aquele caminho, além de ser um caminho deserto que quase ninguém escolheu para andar. Mas o Senhor sabia que um cara escolheu para andar naquele caminho. E Filipe se aprontou e foi.
E no caminho ele viu um eunuco da Etiópia que estava voltando para o seu país. Esse homem era alto funcionário, administrador das finanças da rainha de Candace, da Etiópia, e tinha ido a Jerusalém para adorar a Deus. E na volta, então, sentado na sua carruagem, ele estava lendo o livro do profeta Isaías. E o Espírito Santo, agora não é mais um anjo, e o Espírito Santo diz a Filipe: chegue perto dessa carruagem, acompanhe ela, chega perto desse desconhecido, te aproxima desse cara que parece ser e ter mais do que tu, te aproxima dele, chegue perto dela, acompanhe essa carruagem. Veja que conspiração. Logo o Espírito do Senhor levou o Filipe depois do batismo, e nunca mais o etíope o viu. Ou seja, nós precisamos entender que esse cara era mais crente que a gente. Olha, ele estava vindo para o culto em Jerusalém, cultuou e estava voltando lendo a Bíblia. Já pensou? Quantos de vocês saem daqui e voltam para casa lendo a Bíblia? É como se você entrasse no carro do seu pai, depois do culto agora, e o pai, você dissesse: pai, só faz favor, dá uma baixadinha no rádio que eu estou lendo a Bíblia. Teu pai ia desmaiar no volante, provavelmente ia dar um acidente. Não faz isso. Mas ele era mais crente do que a gente. Ou seja, para que Jesus encontrar com esse cara? Deixa o cara. O cara não está fazendo mal para ninguém. Não é isso que seu amigo diz, a sua amiga diz, as pessoas dizem. Não está fazendo mal para ninguém. Nunca roubou, nunca matou. Não tem duas mulheres. Aliás, ele não tinha nenhuma. Nem ia ter mesmo. Mas ele, de alguma forma, Jesus disse: eu preciso encontrar com esse camarada. E conhecendo a possível tragédia que é a vida humana, o Senhor disse: apronta-te, corre, anda. E conhecendo a possibilidade de que as pessoas hoje sejam e amanhã não sejam, hoje estejam e amanhã não estejam, o Senhor disse: apronta-te, como quem diz, vai depressa, corre. Eu quero te dizer, essas pessoas que hoje estão na tua volta, elas não têm tempo de vida, elas não têm amanhã, porque o amanhã não existe. Só tem uma coisa que existe, que é hoje. Agora existe, amanhã não existe. E cada vez que nós protelamos falar de Jesus para alguém, nós estamos protelando a salvação de alguém. Nós estamos podendo que a salvação de alguém se perca. Então o Senhor, conhecendo a brevidade da vida humana, disse: olha, te apronta, Filipe, vai de uma vez. Quando o Filipe chega, Filipe vê aquele cara, acompanha a carruagem. Poxa, para acompanhar uma carruagem, o cara tem que correr muito. Agora vocês imaginem uma distância dessa, se a carruagem ia devagar. O cara tem que correr muito. E aí então, Filipe descobre, e nós precisamos entender que as pessoas podem ser do bem, mas se elas não conseguirem conhecer a palavra de Deus e a verdade, elas se tornam praticamente cegas. Elas têm o livro na mão, elas estão indo ao lugar certo, ao templo, mas elas não encontram nunca. Nós precisamos entender que não basta ter o livro. E olha que naquela época, para ter uma cópia do livro, para poder ter na sua carruagem uma cópia do livro, o cara tinha que ser muito importante. Ou era dele, ou era do palácio, eu não sei, mas tinha que ser muito importante. Mas não adianta ter cópias do livro. Em quantos restaurantes, em quantos bares, em quantas farmácias você vai e tem um livro aberto? No Salmo 91 ainda. Um livro. E aí você diz assim: poxa, essa pessoa é de Jesus. Olha que legal o Salmo 91 aqui aberto. Pessoa temente a Deus. Eu não vou falar de Jesus para ela, porque ela vai me dizer que ela já é do bem. Mas quem não conseguiu encontrar Jesus nas Escrituras é tão cego quanto qualquer outro cego. É tão religioso e perdido quanto qualquer outro religioso.
lá no Rio Grande do Sul, essa tradição gaúcha faz com que as pessoas sejam bem tementes ao Senhor. Elas passam nas igrejas, nas catedrais. Elas entram no culto. É o símbolo do gaúcho temente a Deus, é que ele tira o chapéu no culto, bota aqui para fazer uma oração. E diz: vira essa boca para lá, rapaz. Que isso? Vira essa boca para lá. Não fala essas coisas. Tudo é Santa Cruz de Caravaca, Santo Antônio da Patrulha, Santa Edviges. As pessoas são tementes, mas são tão cegas quanto qualquer religioso. E nós precisamos ter olhos bem abertos e coração bem aberto e ouvidos muito atentos, porque pessoas nos cercam que são tementes a Deus, mas que não encontraram com o Senhor Jesus, que tem o livro em casa, mas não conseguiram ter um encontro genuíno com o Senhor Jesus, e te rodeiam todo dia, e te cercam todo dia. Com ela você vai para a escola todo dia, com ela você senta todo dia. Aquele apartamento que você mora, quantas pessoas tem por andar, e você desce o elevador com as mesmas pessoas todo dia. Assim é a nossa vida. Se você mora num condomínio fechado, pois bem, ali também você vai ter que se deparar com pessoas todo dia, as mesmas pessoas que às vezes no seu coração Satanás mesmo lhe diz: ela não está pronta para ouvir, não fala nada, espera estar caindo, espera estar doente, espera estar chorando. Mas este homem não estava caído, nem doente, nem chorando, mas tinha um vazio existencial muito grande, um vazio. Eu quero dizer, querido, as pessoas estão vazias de Deus. As pessoas não sabem que precisam, mas precisam de Jesus. E você tem Jesus para oferecer para elas. Não se iluda com condição social. Não se iluda porque alguém é muito extrovertido, é muito malandro, é muito esperto, é muito corajoso. Não se iluda. Não se iluda, porque Paulo era tudo isso. Mas quando teve um encontro com o Senhor no caminho de Damasco, teve que cair com o rosto em terra. Quando conheceu o Senhor, ele passou a dizer: o que tu queres que eu te faça, Senhor? Por favor, usa a minha vida. Eu me entrego, eu me rendo. Por que tu me chuta, Paulo? Por que tu vem contra mim, Paulo? Por que tu levanta contra mim? Duro é para ti, Paulo, duro é para ti. Esse encontro ele não pôde suportar. Eu estava esses dias pescando, e alguns pescadores muito ricos numa cabana, eles com a sua lanche, com a sua caminhonete, nós numa cabana pescando. Encontramos eles, e tinha um deles à noite, nos ofereceu janta na sua cabana, e nós fomos comer com eles, três irmãos. E um deles, de maneira muito altiva, muito debochada, começou a falar da sua separação, do seu divórcio, que deixou os filhos com a esposa, começou a dizer um monte de coisas sobre ela, bebendo muito, já cheio de álcool no corpo, e começou a dominar assim, dominar de um jeito a nossa janta, e a gente começou a ficar bem pequenininho. E daqui a pouco o pastor André, um alemão, bem grandão, que já trabalhou com a gente na Alemanha 10 anos, um jovem, um guri de 37 anos, levantou e disse para ele: camarada, tu vai me ouvir agora. Não importa se tu está bêbado, mas tu vai me ouvir. Eu quero te dizer que a vida vai te cobrar tudo isso. Hoje tu está rindo, mas o teu vazio é tão grande que tu tem que preencher as noites todas andando de bar em bar e de balada em balada e de boate em boate tentando encontrar algo que alivie o teu vazio. Você é um irresponsável que está jogando os teus filhos nas mãos de outro homem que sabe lá quem é. Um dia, quem sabe, nem você vai poder pegar os teus netos na mão. Então te arrepende, te converte, entrega a tua vida a Jesus e volta para tua mulher.
E eu nessa hora já estava saindo para o banheiro, já estava largando. E esse alemão foi tomado de uma autoridade de Deus. E daqui a pouco o outro que estava com ele, companheiro, começou: viu? Eu te falei. Te falei para ti. Aqueles que estavam todos altivos e todos senhores de si. Eu te falei para ti, é isso aí. Fala para ele. Fala, o que, que o senhor é? O senhor é o que? O pastor? Não, eu sou tão pescador quanto tu. Sou tão pescador. E graças a Deus nós podemos orar com aquele homem que estava com um filho ali, observando aquilo tudo. Um filho adolescente tinha que ouvir toda aquela barbárie. E o menino chorando pediu que nós orássemos por ele também. Eu quero dizer para você, não se iluda com aparência, não se iluda com essa gente. Eles precisam do Senhor que você tem, do Jesus que você encontrou. Não se iluda, não se iluda. Levante-se em nome do Senhor Jesus. Levante-se. Agora, nada é coincidência nos planos de Deus. Deus sabia que Filipe tinha que chegar, pastor, naquela hora. Porque o profeta Isaías estava sendo lido toda a viagem. Por que que tinha que ser na hora que ele estivesse lendo o capítulo que fala de Jesus? Veja bem, porque o Senhor disse: apressa-te, vai por este caminho, corre, não fica assistindo, mas corre, porque eu quero que tu entre na cena na hora que ele estiver lendo sobre Jesus. Ah, meu Deus, Deus é tremendo. O texto registra, ele estava lendo o texto sagrado do Messias em Isaías, mas tem tanto texto em Isaías, porque ele estava lendo esse. Porque foi nessa hora. Hã? Por que foi nessa hora? Porque Deus sabe que há uma janela aberta no coração do homem, e que essa janela aberta, esse momento espiritual, precisa ser aproveitado pela gente. Neste momento era uma janela que se abriu no coração desse homem, por onde a palavra do Senhor pôde entrar. E o Filipe pergunta, correndo lá de baixo: escuta uma coisa, tu entende o que tu está lendo? Mas Filipe não sabia o que ele estava lendo, qual capítulo ele estava lendo. É registrado por Lucas que ele estava lendo esse texto, mas Filipe não sabia. Filipe só pergunta: tu entende o que tu está lendo? Tu entende os sinais? Tu entende os tempos? Tu entende a natureza? Tu entende o teu drama que tu está passando? Tu consegue fazer uma leitura? E ele diz o que é lógico. Ele diz o que é lógico. Como eu vou entender se ninguém? Como eu vou entender se ninguém me explica? É lógico isso. Me explica. Que tristeza. Ao mesmo tempo, tanto brilho nesse homem e tanto desespero. Tanta luz e tanta treva. Eu não entendo, eu leio e não entendo. Ele está falando dele mesmo, Isaías, ou está falando de outro? E aproveitando, a Bíblia diz, aproveitando, o Filipe começa a pregar exatamente desse ponto. Bom, vou falar então, essa é a tua dúvida, se é dele ou se é de outro. Não, não é dele, é de outro. E esse outro foi aquele que você ouviu notícias, que foi crucificado em Jerusalém. Mas aquele que foi crucificado, que você ouviu notícias, esse era o Messias, e ele já ressuscitou. Ele já ressuscitou, é ele. Aleluia, glória a Deus. Essa janela aberta no coração, preste atenção. Tem pessoas que Deus está te mostrando essa noite que você precisa sair daqui correndo. Porque a janela do coração dessa pessoa está aberta, está sensível. O momento que ele está passando é momento oportuno. Você precisa apressar. Eu preguei essa mensagem num domingo à noite na igreja e um irmão querido estava ouvindo. No outro domingo, quando deu 7h15 da noite, ele decidiu não ir no culto, ia ficar em casa deitado, ainda teve a cara de pau de contar esse testemunho. Eu falei para ele: tu está disciplinado agora, e agora está reconciliado para poder contar o testemunho. Volta aqui. Ele disse: pastor, eu estava deitado, eu não vinha no culto, nós tínhamos chegado do retiro, e ele
não ia no culto, estava cansado, e um amigo ligou para um, para dois, para três amigos cristãos, e os três, não sei por que, cargas d'água naquele dia, não iam no culto. E nele, quando o amigo ligou dizendo, por favor, hoje eu não sei por que, mas eu quero ir na igreja contigo. Ele ouviu uma voz que disse assim, apronta-te, calça o tênis, bota a roupa e vai. Falta 15 minutos para começar o culto, vai mesmo atrasado. E sabe, eu tenho certeza, o Senhor vai falar contigo essa noite, apronta-te, esteja pronto sempre, não tenha preguiça, não procrastine nunca, quando alguém precisa de você, não procrastine. E um verdadeiro encontro com Jesus tem sinais muito claros, muito claros. Que tem água. O que impede que eu seja batizado? Veja como é claro um verdadeiro encontro com Jesus. Quando alguém fica assim, pastor, tu quer te batizar? Ah, não sei, eu estou pensando, eu acho que não chegou o momento ainda. Ele não está bem, ele ainda encontrou assim com a sombra de Jesus. Passou por ali um vento, quem sabe. Às vezes fica um ano, dois anos, três anos na igreja, você pergunta, e agora? Próximo então? Pois é, eu estou aqui resolvendo umas coisas antes. Mas olha o sinal da conversão verdadeira, genuína. Tem água aqui, uma água suja, uma água toldada, mas tem. O que impede? E disse Filipe, nada. Se tu crê de todo o teu coração, beleza. E ele disse, eu creio. Ah, meu Deus do céu, que coisa linda. Eu creio, faltava alguém para dizer para ele, para explicar para ele, só isso faltava. Já estava tudo pronto no coração dele. O Espírito Santo, antes de falar com Filipe, antes, já estava preparando o coração desse homem. Se movendo no coração desse homem. E agora, chega então, Filipe diz, então vamos lá. É agora, cara. Então ele disse, para tudo. Mandou que os camaradas parassem a carruagem e ele desceu. A gente sabe que só quem tem o poder de parar são as pessoas. Só quem pode dizer eu quero, só quem pode dizer para a minha vida toda, dá um stand-by, porque eu quero descer para me batizar, para servir a Jesus, são as pessoas. A gente não pode fazer isso por elas. O cara podia muito bem dizer para Filipe, show, brigadão, hein? Se vê uma outra hora, a gente conversa mais sobre o assunto. Mas Filipe sabia que isso podia acontecer. No entanto, ele parou e desceu. E sabe, queridos, as pessoas podem não dar ouvido, as pessoas podem continuar tocando a vida, mas a minha obrigação é falar, olha, você entende o que a vida, você entende o momento que nós estamos vivendo, você entende a situação da sua vida eterna, você entende que a vida vai cobrar. Essa é a nossa obrigação. Quem sabe tem pessoas hoje visitando aqui, eu não sei, pessoas que estão procrastinando, estão levando a vida assim, deixando para resolver coisas importantes amanhã e depois de amanhã e o ano que vem. Eu quero dizer para você, sim, só quem tem poder de parar a vida, de parar essa jornada um pouquinho para dizer, eu quero recomeçar de uma maneira diferente, eu quero recomeçar levando o Senhor para casa. O texto diz que Filipe evaporou dali, mas ele não precisava mais de Filipe, ele saiu dali contente, como nunca havia voltado para casa contente. O texto diz que ele voltou contente, porque se ele sempre fez essa viagem, se ele sempre trouxe sacrifícios, se era um homem de bem, por que ele voltava sempre triste? Agora o texto diz que ele sai dali contente. Então, eu quero dizer a você que quem sabe está nos visitando hoje aqui, sim, você tem o destino nas mãos. E você pode parar hoje a sua jornada e dizer, eu quero.
Sim, eu aceito, eu quero levar o Senhor Jesus para casa. Eu não sabia o que eu buscava, eu não sabia o que eu queria, tenho tentado me preencher com muito trabalho, com muitas posses, tenho tentado preencher a minha vida com muita festa, com muito prazer carnal, mas eu não sei o que eu estou procurando. Estou numa jornada, tenho viajado muito, tenho andado muito por lugares áridos, desertos, solitários, mas eu volto sempre para casa do mesmo jeito, embora eu tema a Deus e respeite o sagrado. Pois bem, deixe-me lhe dizer, hoje chegou o seu dia de ter um encontro com o Senhor Jesus e parar de procurar. Simplesmente dizer, aqui termina a minha busca. Encontrei o Senhor Jesus. Quero orar por você, vamos ficar de pé. Quero poder orar por ti. Glória a Deus. Aleluia. Quero orar por vocês. Eu quero orar antes pelos jovens, pelos adolescentes, pastor, se o senhor me permite orar. Quero orar pelos adolescentes. Preste atenção em mim, você que é adolescente. Eu não sei você, no nosso tempo, eu vinha conversando isso com um dos irmãos. A gente ia para a escola um pouco envergonhado de ser crente. A minha geração passou por isso. Porque a gente era estranho, a gente era um ET. A gente era um ET. A gente ia vestido de maneira diferente. Quem mais sofriam eram as meninas. Porque as meninas sempre foram escravas mesmo desse negócio de usos e costumes. Então elas iam para lá e a gente, eu me lembro que uma vez eu levei uma carta da minha igreja. Do meu pai, porque na verdade ele que assinava, né? Dizendo que eu não podia fazer esportes, porque eu não podia botar bermuda, eu não podia jogar bola. E como é que eu vou falar de Jesus? Os caras vão dizer, pô, se eu for para tua seita, eu não vou poder jogar bola. E eu me lembro que as meninas também, elas ficavam em nichos, em guetos, no recreio. Juntava só crente com crente, porque era tipo ET, só elas queriam elas. Daí elas ficavam assim, tímidas, constrangidas, roendo um negocinho, um lanchezinho, e falando mal das bonitas. Mas aquela lá, ainda é perua. Que lixo, rapaz! Aquilo lá. Ficava falando mal das bonitas. E aquilo já ficou com não sei quantas. Ah, ninguém queria elas, tadinhas. E os meninos, geralmente, se comportavam pior do que os não crentes. Os bonitos eram os mais irresponsáveis, os que mais faltavam aula, os que mais aprontavam, para mostrar que não eram assim tão infelizes. Então eu não sei como tu te comporta hoje. Hoje, graças a Deus, a gente pode passar despercebido, pode ser o verdadeiro agente secreto do reino de Deus, porque você está lá vestido como todo mundo. Você pode fazer esporte, glória a Deus por isso. Uma salva de palmas a um pastor que libera um esporte na igreja. Ah, glória a Deus. Jogar bola, jogar com sei o quê, show de bola. Você pode cantar, você pode dançar, você pode aprender balé, você pode aprender rap, você pode aprender dança de rua, você pode fazer, você pode pintar a cara, você pode usar rouge e batom. É, isso é antigo. Eu digo para minhas filhas, minha filha, que tem tanto ruge na cara. Isso não é ruge, pai. Isso é outro nome lá. É blush? Isso, é blush. Então você hoje não precisa mais ficar envergonhado dizendo, poxa, essa pessoa não vai querer Jesus por causa da minha fachada, por causa do meu estereótipo. O teu estereótipo não é mais problema para as pessoas. Ao contrário, geralmente os crentes se vestem até mais bonito. São mais cheirosos, mais arrumadinho, mais limpinho. Então eu quero te desafiar a você tomar autoridade em nome de Jesus. Isso só é possível cheio do Espírito Santo. A não deixar passar a oportunidade e falar do Senhor Jesus para quem você tiver que falar. Vai saber que atrás de cada pessoa
Existe um vazio enorme, um buraco enorme. Amém? Eu quero chamar agora, quem gostaria de ser usado por Deus para alcançar os seus amigos, vem aqui, eu quero orar por ti. Eu quero ser usado por Deus para alcançar os meus amigos. Quero ganhar um por um dos meus amigos. Eu não vou me calar, não vou silenciar. Aleluia. O tempo é curto, por favor, não brinque de viver. Não brinque com a vida dos outros. O tempo é curto. Deus, o tempo é curto. O tempo é curto. Aleluia. É o Espírito do Senhor que vai fazer com você. Não se preocupe. O Espírito de Deus já está indo na frente de cada um de vocês. Parentes difíceis de ser alcançados. Há uma janela aberta no coração dessas pessoas. Há uma janela aberta. Não é você que vai fazer. É o Espírito do Senhor em você. Você precisa ganhar aquelas pessoas. Você precisa abrir a boca. Você precisa convidá-las. Você precisa falar do amor que te alcançou. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Enche, Senhor, os teus filhos com o Espírito Santo, porque essa obra só é possível pelo poder do Espírito Santo. É Ele quem diz: vai para lá, volta aqui, fala isso, diz aquilo. Só o Espírito Santo, aleluia. Aleluia. Quem quer dobrar o seu joelho na galeria para não precisar vir aqui? Quem gostaria de fazer isso? Quem sentiu que necessita ter responsabilidade com as pessoas que o cercam? Faça isso em nome de Jesus. Eu vou pedir para a igreja, levante suas mãos para cá. Libere a graça, a unção, o poder do Espírito Santo sobre a vida desses adolescentes. Eles não precisam mais ficar acuados. Eles não precisam mais ficar envergonhados. Não, não precisa. Eles não precisam mais duvidar, nem ter medo algum. O que eles têm é precioso. O que vocês têm é maravilhoso. O que vocês têm pode mudar vidas. O que vocês têm pode ser a resposta que alguém está buscando. Pode ser o que preenche o vazio. Oh Deus, sim, em nome de Jesus nós oramos. Nós oramos, nós oramos, nós oramos. Senhor, levanta Filipes. Levanta meninos e meninas, homens e mulheres, que estejam, Senhor, sensíveis à Tua voz. Deus, em nome de Jesus, nós não queremos ser uma geração voltada para nós mesmos. Não queremos ser cristãos, Senhor, que olham apenas para o próprio umbigo. Faz-nos olhar para aqueles que passam todo dia por nós. Mostra-nos pessoas que sofrem. Mostra-nos pessoas que sofrem. Mostra-nos famílias sendo destruídas. Mostra-nos casamentos de fachada. Mostra-nos, Senhor. Mostra-nos meninos e meninas, Senhor, que estão pensando em se matar, mas que ainda não disseram nada para ninguém. Não conseguem abrir os seus corações, entristecidos, rejeitados, desesperados. Mostra-nos, mostra, Espírito do Senhor, mostra. Nós precisamos chegar com a palavra certa, na hora certa. Oh, nós precisamos chegar em nome de Jesus. Xarabacandos tu, nascei mais. Espírito, Espírito, vem inundar os corações, vem despertar as vocações, vem encher o teu povo, dar ousadia para pregar, intrepidez para testemunhar. Jesus, vai orando, vai orando, vai orando, aleluia, vai orando, olha essa canção que linda, aleluia. Pede ao Senhor sensibilidade, pede ao Senhor, fala comigo, Senhor, fala comigo, Senhor, mostra-me pessoas, mostra-me. Pode ficar de pé, isso, vai ficando de pé aqui na frente, isso, vai ficando de pé. Oh.
abrace. Abrace essa pessoa que está do seu lado. Abrace. Que está do seu lado e ore com ela, ore com ela. Espírito de Deus levantou Felipe para ganhar uma pessoa. Aonde estão garotos? Aonde estão garotas? Querem agora se entregar diante de Deus para ganhar pessoas para Cristo. Eu quero que você faça a sua oração diante de Deus agora, cara, se entregando ao Espírito de Deus, para que o Espírito de Deus te leve a pessoas que precisam ser transformadas através da tua vida. Deixa o Espírito de Deus levantar a sua vida agora. Deixa o Espírito de Deus levantar a sua vida agora. Sua sala de aula vai ser transformada. Sua família vai ser transformada através de você agora. Você é o Felipe que Deus está levantando para transformar a vida do seu pai, transformar a vida da sua mãe, revolucionar a vida do seu primo, da sua prima, da sua escola. Receba o Espírito de Deus. Você que não é batizado com o Espírito Santo, receba o batismo com o Espírito de Deus agora. Você pai, você mãe, estende a mão para cá, porque a graça de Deus está levantando essa geração. Está levantando essa geração. Olha a glória de Deus aqui. Olha a glória de Deus aqui. Olha a glória de Deus aqui. Blumenau ainda não viu o que Deus pode fazer através de uma garota que se entregue totalmente ao Espírito de Deus. Blumenau ainda não viu o que Deus pode fazer através de um garoto que se entregue totalmente ao Espírito de Deus. Esse garoto hoje pode ser você. Essa garota hoje pode ser você.